bom, eu estou em socorro com o Chico. Tá no pronto-socorro? O que aconteceu? Eu estou na cidade de Socorro. Ah, entendi que você foi para pronto-socorro. Eu... no pronto-socorro. Não, não. Pronto, estamos em socorro. Socorro. E você tá onde? Você tá na minha casa? Em Marrocos. Passa batom. Você vai se arrumar ainda? Passa batom só. Então tá bom. Bom, então eu vou conversando aqui com o povo. Olha pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo bem diferente com vocês. Vou levar a minha mãezinha pra passear. Ela está com quantos anos? 80 aí? Pode dizer 86 já. 86 anos. E acho que ela merece o melhor, né? Então eu tô dando de presente pra ela uma viagem. Mas aí eu achei engraçado, mas você perguntou pra mim por que que eu tô fazendo essa viagem com você. Por que você tanto se interessa em fazer essa viagem comigo? Eu tanto me... Você não vai aproveitar nada? Como que eu não vou aproveitar nada? Vou aproveitar da sua companhia. Ah, então tá bom. Porque você tem já, amor, você tem alguns 20 anos a mais que eu, né? Tem, mais ou menos 20, isso? 20 anos. Então, tô aproveitando da sua experiência e a sua companhia enquanto você ainda tá aqui, né? Ok. De repente eu vou que nem a Betinha embora, né? É, quem que é Betinha? Elizabeth. Elizabeth? Ah, a rainha? Não, mas é claro, todo mundo vai uma hora, vai né? Ficar de semente, né? Mas enquanto você tá lúcida, enquanto você tá curtindo a vida, então vamos aproveitar. Yeah. Então nós vamos fazer uma viagem para onde que nós vamos mesmo? Socorro. Socorro e Águas de Lindóia? Yeah. Porque é um roteiro que ela fazia, que ela gostava. Ah, eu fazia muito mais, né? Ela... 3, 4 cidades num dia. Ela fazia de ônibus, ela liderava uma excursão para a mulherada. 40 e tantas mulheres. 40 e tantas mulheres, ela fazia o entretenimento, a comida, todas as coisas lá. E agora mas ela tava... Pediu, vai abrir o cassino? Cassino? É, era, mãe, mas era cidade... o bingo, era o bingo. Ah, é? Que hora que vai abrir o cassino? Ah, o cassino do ônibus, né? Porque ela era o cassino. Não, o cassino a gente fazia. Então, bingo. É. Mas você sabia que é legal isso, viu, mãe? Ah, mas ela é beneficente. Ah, beneficente pode, então, pode, né? Ah, pode, tá bom. É, ah, pra ajudar os pobres. A cabeça dela. É pra ajudar os pobres, ué. Não fui ela, não fui. Ah, eu gostava muito da Betinha. Só que ela fez uma coisa muito feia no final. O que que ela fez? Morreu. Não morreu. Ela, nos últimos dias de vida dela, ela não deixou nenhuma joia pra mulher do Harry, pra filhinha do Harry, porque eles xingaram ela, né? Ah, é? Ela, como a papa da igreja anglicana, a papisa. Tinha que viver a caridade. Que é. Isso? Ah, é? Tem que perdoar, a gente tem que perdoar as pessoas que fazem mal pra gente. Isso não é cristão. Olha, essa é a minha mãe, dando dura na rainha da Inglaterra. Eu gosto muito dela. Você mas viu? Ela fez uma coisa muito feia no fim da vida. Só no fim? Antes não. Eu não sei, porque eu convivi com ela. Essas coisas que eu via dela, eu apreciava e admirava. Então tá bom. Então, bom, Djalma, vamos. Então convido vocês a ir passear com a gente. Nós vamos para Socorro e a Lindóia fazer comprinhas para dar de presente, essas coisinhas, comprar né? Comprar comida. Queijo. Comprar doce, comida. Tá doce. Bom. Doces, bolsinhas e... Mas eu quero ver se eu acho um cinto pra mim. Ah, que a minha então calça você, tá... vai lá, você vai lá no Reis de João, ele uh-huh. É meu amigo lá, ele vende. Legal, cinto. Porque eu tô ficando velho, tô ficando magro e minhas calças estão tudo caindo. Gente, até tchau. Já. Acompanha a gente nessa aventura aí. Mas eu vou, agora eu vou assistir missa. Ah, ela vai assistir missa no carro. Ela perguntou pra mim se eu posso assistir missa com ela. Claro, não tem problema nenhum. Porque eu não gosto de música alta, gente. Não, só não, isso. Não, a música eu não vou pôr. Missa vai. E agora? Vai pra direita aqui. Perdido aqui. Pois é, eu acho que era aquela entradinha que a gente tinha que entrar à esquerda lá. Para de filmar. Cansei de filmar. Não, pensando que ia chegar. Direita? Estamos perdidos aqui. Socorro! Alguém ajuda nós aqui. Nós temos que voltar pra estrada. Eu vou pra esquerda agora. Algum lugar a gente vai sair. Eu quero ir. Não, mas eu quero sair na estrada. Eu tô procurando na estrada. Então. Aqui, ó, voltamos na estrada. Aqui é a estrada? É. Então vamos, pra direita. Olha lá, moda da fábrica. É aqui? É esse aí. É esse lugar aí? É. É nesse parque de diversão que a gente vai? Não, não é. Parque de diversão aí?
Ah, não, é com essas... não, como é que chama? Sei é, lá. É shopping, é uma moto. Shopping na moto. É aí que nós vamos entrar? É. Então nós temos que fazer uma volta aqui, em algum lugar de certo, né? Aqui, eu acho que aqui mesmo. Eu me lembro desse parque. Qual que você quer ir? Nós quero aí, naquele aqui, outro. Nesse aqui que nós vamos. Ixi, é uma fila de carro lá. É. Nossa, mas aqui tá parecendo São Paulo. É, abriram a porteira e a boiada saiu. Estaciona aí. Não tem sombra? É, vai. Infelizmente não tem. Então para bem perto da porta. Deficiente. Eu trouxe um papel de deficiente. Não, mas vem pra aqui, mano. Vai para perto da porta ali, ó. Ok, ok. Aqui, ó, aqui tem. De deficiente? Aqui já tem. Aí eu tenho papel, põe aí. Deficiente. Eu vou tirar o casaco, né? Nossa, tá maior calor, mano. Segura um pouquinho, minha. Segura. Ai, caiu água aqui. Mas hoje tá quente. Mas antes de você sair, então vamos conversar um pouquinho. Nós chegamos na cidade de Socorro. Você veio escutando seu padre, escutando sua missa. E que você tem alguma coisa boa de filmar aí pra turma ou não? Pra turma ver? Por enquanto não. Por enquanto não, mas o que você vai ver aí nesse lugar? Loja. Loja. E o almoço nosso. Mas, não, peraí, eu quero perguntar. Já? Na hora do almoço? Mas não, são 10 horas ainda. Lá pelas 11 já tem almoço. Ok. Mas o que você vai ver? Você quer comprar alguma coisa ou não? Vou dar uma olhada se tem alguma coisa interessante. É? Vou ver minhas amigas aqui que eu comprava delas. Ah, você quer ver as amigas da loja. Então tá bom. Então tá joia. Andiamo, via. Vamos. Ah, pegar minha quer ajuda? A senhora de bengala, né? Então me dá aí. Você pôs aqui num lugar horrível. Ué, mas eu não sei o lugar que era ela. Peraí. Vai ficar muito tempo sentada. É ruim, né? Aí fica travada. Bom, agora vamos travar o carro. Aqui, você quer pôr na minha bolsa? Você quer que eu carregue a bolsa ou não? Aqui. Não, a chave fica comigo, mãe. Ok. Então vamos. Shopping, aí vamos nós. Você vai pôr chapéu? Eu tenho que pôr chapéu mesmo. Chapéu para proteger do sol. Mas que tá, vamos dentro do shopping que não tem chapéu, tem sol. Ah, mas tem. Na hora que a gente sai tem. Mas como é que chama essa aqui? Lantana? Essa aí é lantana, né? Bonita, né? Mas eu não vi a lantana. Aqui tem sapato. Ainda bem que tá vazio, né? É. Bom, agora nós vamos fazer um programa de shopping, gente. Vocês podem entrar no vídeo lá do canal? Então, gente, eu tô fazendo um vídeo aqui com a minha mãe, que eu vim trazer ela para passear em Socorro. Encontramos a Vera e o... Esqueci. Amaury. E o Amaury. Eles reconheceram a gente lá do canal, né? Reconheceram você, eu não. A Vera já é uma egressa da cidade, né? E o Amaury tá pensando em cair fora também. Também. Os dois já estão aposentados? Já estamos aposentados. Eu saí... Fazia. Eu era contadora lá e trabalhava na área fiscal de uma multinacional na Vila Olímpia, São Paulo. Ah, Vila Olímpia, tá. Aí a empresa resolveu mudar para Jundiaí e fez o pacote. Quem quer sair, quem quer mudar. Você nem pensou? Nem pensei. Fiquei feliz. Parabéns, viu? Parabéns. Eu já tinha comprado um terreno em Bueno Brandão, que é divisa aqui com Socorro. E construí uma casa lá e estou morando desde abril desse ano. E eu estou adorando. E o que você faz, Vera, na sua vida? Você curte a vida ou você tem alguma atividade? Assim? Por enquanto eu não tenho. Cuida do jardim, cuida da hora. Por enquanto eu estou só cuidando assim de... A casa realmente ainda não está finalizada, né? Tá. Então eu tô aprendendo, ainda não plantei, mas... Uhum. É tudo questão de tempo e aprendizado, né? Legal. E a Amaury? A Amaury tá falando que quer ir pra roça também, né? É, fronteira. A cidade de divisa Minas, São ela Paulo. Ela tá no lado mineiro, mas ela tá na divisa entre São Paulo e Minas Gerais. E aí, você vai lá pra pescar, não? Sim, eu tenho um rancho lá. É. Você já tem lá? Oi? Já tem um rancho lá. Sim. Tá. E é um lugar maravilhoso, é muito bonito. A única coisa que me incomoda por lá é o calor excessivo. Mas... Calor, né? É verdade. Mas aí faz uma casa de terra com parede grossa, que dentro da casa sempre vai ficar fresquinho. E ar-condicionado, né? Bom, o ar-condicionado é o último recurso, né? Mas se você fizer com as paredes grossas, um pé direito alto, sempre vai ficar fresquinho dentro da... É verdade. Não, de taipa, de taipa.
porque... Vai pro pique a parede, tá bom, é mais... O inverno também esquenta? Também, mas é. A taipa é melhor, para esse calor que faz lá em São José do Rio Preto, é terrível, ali é fogo. Diga, Vera. A minha casa que eu construí aqui em Bueno Brandão, ela é de tijolo ecológico. Que legal, aquele que coloca um pouquinho de cimento, faz naquela máquina, né? Isso, legal, muito bem. É assim, não fui tão radical de fazer pau a pique, mas... É, mas tá no meio caminho, né? Tá no meio, né? Caminho. Mas já é bom. É. Escuta, você falou que assiste os vídeos. O que, que você assiste nos meus vídeos? O que, que você gosta? Curiosidade do dono do canal. Ah, eu gosto bastante quando você procura ver essas construções do pessoal mais ecológico. Ah, legal, que bom, beleza. A Mauri não conhece o canal? Não. Não, não conhece. Bom, acho que agora você vai ficar curioso, né, de ver como é que é. Legal. É uma questão de tempo. Tá bom. Gente, prazer conhecer vocês. Muito obrigado pela entrevista. Prazer, e sucesso nas suas novas empreendimentos. Nós aqui agradeço. Prazer, Vera. Prazer. Manda um abraço pra Adriana. Dia. Pra Adriana, tá bom. Ela vai receber. Obrigado. Então, okay. Alô, gente. Saúde pra você. Tudo de bom. Tchau. Prazer conhecê-la. Divirtam-se aí. Tchau, Mauri. Saúde. Obrigado. Tudo de bom pra vocês também. Vamos continuar teimando. Enquanto estamos vivos, vamos teimar, né? Tem que teimar. É isso aí. Bom dia. Bom dia. Tchau. E aí, como é que é seu nome? Bom dia, tudo bem? Meu nome é Ita. Ita? Ita. Que nome bonito, Ita, mas é nome de verdade mesmo, apelido? É apelido, né? Meu nome é Ita Loema. Ita Loema, você não é daqui? Não, eu sou baiana. Baiana? Pra chegar, a Ita já veio chegando pra mim, falou que eu mandei bem na entrevista. Eu falei, opa, ela quer aparecer, ela quer mostrar um negócio dela. Diga aí, Ita, onde que nós estamos? Eu falei que o senhor só faltou falar do Shopping Café, né? Que é o nosso café aqui, é um café excelente, é um dos melhores cafés da região. Nós já ganhamos vários prêmios aqui no estado de São Paulo. São aqueles cafés que a turma colhe com a mão, assim, um isso, por um, é isso? É o café do Valdir Ferrari, ele colhe com o filho dele mesmo, é passado na peneira no aro 16, então assim, tem todo o cuidado, todo o amor, sabe? É o próprio proprietário que colhe? O proprietário. Legal. E aí eu tava observando a sua entrevista com o pessoal ali e falei, só faltou falar do Shopping Café, que o nosso café é tão gostoso que realmente vale a pena experimentar, sabe? Ô, então, eu vou agradecer, é feio recusar café, né? Então. Mas assim, eu acabei de tomar um café, tomar, se eu tomar outro eu vou explodir, assim. Eu acredito, a gente vê pelo cuidado que vocês têm nas embalagens e coisa, né? Me parece uma coisa legal. Você quer mostrar alguma coisa especial aqui que você tem? Então, não? Eu vou te dar uma trufa de presente. Ah, uma trufa eu aceito. Porque aceito, aí eu como depois do almoço, eu tá bom? Eu vou te oferecer aqui a trufa da Vó Chica. Vó Chica, que é minha xará. Um chocolate que chama Vó Chica. É artesanal e não tem gordura hidrogenada também. Ah, isso é bom. Essa aqui de ovo maltine é a minha preferida. Tá bom. E eu vou te dar de presente. Obrigado, tá bom? Ita, obrigado. Pra você experimentar. É um chocolate muito saboroso também. Beleza. Tá fazendo muito sucesso aqui na região e com certeza. Com certeza vai decolar. Tá joia. Tá bom? Vou te dar de presente. Eu agradeço. Isso aqui eu aceito. O café que não dá. O Ita. Café você não quer? Não. Como é que você veio parar aqui em São Paulo? Conta aí. Então eu vim trabalhar mesmo, né? Fui ao trabalho mesmo. De que lugar da Bahia você é? Chapada Diamantina. Nossa, um dos lugares mais lindos da Bahia. Eu conheço a Chapada, Lençóis, tudo. E como é que chama? Icaraí? Como é, chama? Igatu. Igatu, é onde que tem aquele cemitério, isso, né? Isso, Mucugê, Mucugê, né? Isso mesmo, a cidade é bem pertinho ali de Mucugê. Mas lá tá ficando muito turístico também, né? É, já é uma região bem turística. Se fosse hoje, talvez você nem saísse. Porque tem trabalho lá agora. Tem também, na área que eu gosto, né? Igual minha região lá também é uma área que tem bastante café. Não, né, tem até aeroporto lá, né? É, agora. É Lençóis não tem? Tem? Não sei se é ali perto de. Lençóis e Mucugê também tem um mini aeroporto. Gente, agora. Que doido. Escuta aí, mas aí você gostou daqui e ficou? É, aqui... Casou, tem filho? Na verdade, eu tô aqui com meu filho, né? Aham. Uh-huh. Mas já fui casada. Já foi casada. E você pensa de voltar pra Bahia, não? Por enquanto, não. Enquanto estiver dando certo por aqui, a gente vai ficando por aqui mesmo. Mas eu tenho muita saudade de lá, viu? Minha família tá toda lá, né? Pois é, a comida... É um lugar muito gostoso. A comida de lá não tem igual. Não tem igual, é. O Nordeste, a comida é melhor que aqui no Sul, com certeza. A gente come muita porcaria aqui. É muito boa mesmo. E agora, você consegue conter a sua boca aqui com tanta guloseima aqui na loja? Como que você faz? Então, pior que não. Você tá em forma, né? Pior que não, obrigada. Mas pior que não, eu como chocolate direto. Praticamente quase todos os dias, assim. Quando eu vou dar pra algum
o cliente experimentar, eu acabo... Você acaba experimentando também. Uma bolinha junto e tá tudo certo, né? Mas a gente vai tentando equilibrar com as outras coisas, né? Pra não ganhar peso. Pois é, mas como que você faz? Você vai na academia, você anda? Como é que você faz? Ou não, não senta? Não, só controla um pouco mesmo. Controla. É. Legal. Escuta, vou mostrar mais coisas que você tem aqui na loja. Você chocolate. Tem um café especial, né? É, o café tá ali na outra lojinha. Aqui nessa aqui loja são as coisas do chocolate, né? Deixa mais eu chocolate. Te mostrar aqui a... Tem muita... Vamos lá. A parte dos cafés. Ah, aqui que são os... Mas você cuida das duas, é isso? É, na verdade aqui da estação do sorvete pra cá é tudo nosso aqui, do Shopping Café. Né? Mas só tá você cuidando. É, eu ajudo, eu que gerencio aqui essa parte. Tá, né? Legal. Ah, e tem aquela... É aquele outro moço que tava aqui agora. Que um que olhou e foi, saiu correndo, eu vi. Que tava com um pouco de academia, ele que é o proprietário daqui, né? Legal. E aqui são os cafés, tem os cafés, tapioca gourmet, tem tapioca bolo. Gourmet, legal. As comidinhas da vovó, bolinho de chuva assado, que é bom. Receita nossa mesmo também. E aqui dá movimento, Ita, que a minha mãe, na verdade, ela trazia turista aqui antes da pandemia, né? E aí ela trazia ônibus com 40, 50 pessoas. Eu nunca vim, hoje eu tô final dando... Final de semana... É no final que bomba, né? É. Que a gente vê essas lojas vazias... É mais tranquilo assim mesmo, né? Tá certo. Mas beleza. Final de semana tem um fluxo bem... Bom. Vantajoso, é. Bem legal. Bacana mesmo. E você mora aqui em Socorro, não? Moro aqui em Socorro. Você recomenda Socorro como cidade para morar? Com certeza. Com certeza. É um lugar muito tranquilo, né? O pessoal é acolhedor também. Sim. Né? É tanto que eu tô aqui há... Quase 7 anos. Mas você veio da Bahia pra onde? Pra Socorro. Pra mesmo. Socorro, você conhecia alguém aqui já? Foi através de um amigo. Um amigo, né? Sempre assim. É sempre assim. Legal. Ita, sucesso nos seus empreendimentos. Obrigado. Obrigada, que bom que você veio, viu? Falar comigo. Só podia ser uma baiana, né? É, pra isso. Vir... Muito gente... obrigada, viu? Foi um prazer pra de mim. De nada. Bom? Obrigado pela mesmo. Trufa. Falou. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E aí, mãe, gostou de algum sapatinho aí? Não, aquele ali tá mais confortável. Ah, é aquele. Como é que você chama mesmo? É Ivanilde. Opa. Opa, desculpa. Que cores mais você eu tem desse? Pra senhora, mais rapidinho. Eu acho que eu tenho um rosé dele. Mas essa cor tá mais bonita, eu acho. Deixa eu pegar lá. Assim, leva esse aqui. Leva tá. Esse que eu vou calçar aqui. Só pra eu... Ai, Chico. Ai. Como é isso? Você não tem um monte de sapato? Eu dei tudo. Ah, agora você deu, você pode comprar de novo, né? Agora eu tô precisando, um pouco. Tá bom. Não, eu tô usando esses sapatões aí, ó. Isso aqui? Tênis? Netbook. Ah, é. Yeah. Eu comprei pra ir nas cidades... Não, mas é sério, mas você tinha um monte de sapato. Você, tem tudo. Você deu e não tem mais. Então por que... Tenho pouca coisa. É. Então tá liberado pra comprar. Olha, esse aqui tá bem confortável. Não, mas você andou com ele? Tem que andar, mãe. Não dá pra sentir. Olha. Não, eu acho que essa cor é melhor. Gostou mais dessa? É. Pra combinar com as minhas coisas. Certo. Você quer que eu ponha o pé esquerdo? Se ela quiser, eu tiro o seu sapato. Depois você me ajuda. Você não tem mais calçadeira, mas eu tenho na bolsa. Você sabe o que é calçadeira? Não. Não? Não. Uma loja de sapato. Você mostra sabe aí. Chico? Mostra aí o que é calçadeira, hein? É. Tem, é aquela do você calcanhar, conhece rádio? É, no calcanhar. Então, deixa eu até falar para a senhora é uma particularidade. É, eu tenho pouco tempo que comecei aqui. Ah, assim, tá eu bom. Eu sempre trabalhei com comércio, mas não com sapato em si é a primeira vez, né? Tem, então mas por isso eu você não já sabe. Mas aprendendo já. É. Você está aqui? Tem... Olha, eu tenho uma mini. Ah, sim, tenho. Você sabe o que é, né? Agora eu sei, ó. Só sei que você não chama de calçadeira. Não. Eu tenho uma que meu filho me deu, eu comprei lá em Detroit, nos Estados Unidos. Certo. É desse tamanho. Você calça o sapato em pé. É pra gordo, ah, deve ser precisa. Pra gordo. Não é, meu filho, é pra gente que não pode abaixar. Também é, é verdade. A gente já fica de pezinho assim e calça. Aí, dá uma volta aí, mãe. Esse aqui tá melhor. Será que é melhor vir assim? Deixa eu ver lá. Ó, tá saindo pé. Tá vendo, mãe? Então, por isso que eu falei, você tinha que andar. É, porque esse é um pouquinho chato ainda. Você tem que andar. É. Não pode, compra um 34, outro 35. Não, 35, 36. Não pode. Não pode. Ele tá saindo aí, tá saindo o pé. Então. Eu tô notando que ele tá sobrando aqui atrás também, né? Se não, tá sobrando? Tá. Não, esse aqui não. Tá, tá sobrando, sim. Não, mas não tá, não. Tá sobrando nada. Então, você pode não estar sentindo, mas ele não tá sobrando, não. Aqui, ó, meu filho. Vai agora você pegar um número menor? Ela tá... 35 dela não tem, mas acho que ela tá de meia fina.
Mas é que eu tô. É que eu acho que eu não posso levar esse sapato. Aí ele encontra me esvaziar, desinchar minha perna. Uhum. Porque aqui minha filha sai do pé. Certo. Ele falou assim, leva um 35, um 36. Não pode. Não dá, né? Viu? Ivani? Ivanilde. É. Eu gostei dele, gostaria de levar, mas eu vai ter problema. E o 5 você não tem, né? Não tem, desse modelinho não tem, então, mas eu tenho assim. Então nada feito, então me ajuda a calçar o pode deixar. Ai, que lindinho o sapato, mas não vou poder levar. Não tem problema. Acho que o seu homem já deve estar aqui, ó. Você ganha por comissão, Ivanilde? Então, na verdade, eu sou gerente da loja, então. É. Entendeu? Ah. Esse aqui eu acho que precisa da calça dele, porque tá inchado. Uhum. Tá, peraí. Ai, que beleza. Nossa, é muito olha, prático. Eu não sei por que pararam com isso. Acho que eu vou aderar com a minha vida, viu? Por que pararam com isso? Eu ganhei um roupa. Eu tenho alguns da Usaflex. Ó, vocês têm que fazer igual eu, usa Crocs, que ele sai do pé rapidinho, ó. Você puc, sabe que puc, meu pai só usa esse sapatinho aí. Então, né? Faz mais de 10 anos então, que eu só uso eu isso. Mim, banho não é convidado. Ele é barato. Tomar um banho, né? Por que, tá fedendo? Tá sujo. Ah, não, mas é que eu sou da roça. Eu sou da roça, por isso. Tá certo. Então, nada feito. Então, senti, eu achei lindo, viu? Tudo bem, mas... Mas você viu, foi bom que ele mandou eu experimentar com o outro. Lógico, mas você tem que andar com os sapatos. É, vai experimentar, sentar. Tá aí debaixo da caixa. Aqui, deixa eu pegar. Ai, vamos lá que seu homem. Mas eu tô aqui à disposição, se a senhora trocar de ideia, mudar de ideia. A senhora tinha visto esse daqui também, só que a senhora não esperou nem me buscar na outra loja. 36, lembra? É, mas eu acho que vai ter o mesmo problema, viu? Vai ficar aqui, né? Eu ainda não dá pra comprar sapato assim. Mas, então tá bom. Precisando, porra, conta. Então, foi um prazer, tá, muito obrigada. Prazer. Tchau, Ivanilde. Sucesso tchau. Aqui pra você. Tchau, tchau. Como é que chama a sua loja? É Sofia Mantovani. O nome da loja? Isso. Sofia Mantovani, então tá bom. A dona aqui é a dona Érica Mantovani. Vai aparecer na internet, viu? Tá bom, depois obrigada. Você olha lá, canal Chico Abelha. Canal Chico Abelha. Falou. Ah, bem que você é meio conhecido. Ah, você já viu? Então, na verdade, assim, meu marido gosta de abelha, né? Então, não, mas não é de abelha o canal. Na verdade, o canal é da vida das pessoas, assim, sabe? Aí você pega e posta... Eu posso. É, hoje eu tô levando minha mãe pra passear, mas normalmente é o pessoal da roça que eu entrevisto. Entendi. E assim, as plantações, as construções e as histórias. É, eu sou meio de roça também. Oh, você também? Do meio ali. Opa, legal. Tá bom? Tchau, tchau. Obrigada, Chico. Tchau. Tá comendo com os olhos, mãe? Eu tô vendo aqui, eu vi um vídeo da Atalaia que o Carlos André mandou. Mas bonito os queijos, hein? Parece bom. Foi premiado lá na Europa. Será que eles têm queijo de cabra? Não sei, pergunta. Não tem ninguém aí? Não, não tem ninguém. Na volta, é porque eles fecham o almoço também, viu? Vamos ver se tem queijo. Nossa, um queijo maravilhoso. Queijo nuvem, queijo orvalho. Esse daqui. Coalhada fresca. É Atalaia. Não é Minas? Parece bonito. É de Minas? Não sei de onde que é isso, mãe. Aqui, Figueira, o que é isso aqui? Não, não tá falando. Ah, queijo padrão cabra. Vou comprar um de cabra. Eu tenho um bag pra levar, viu? Tá, vou comprar. Eu adoro queijo de cabra. Fechar. É difícil achar. Pergunta pra moça, assim. Depois é, não. Daqui. Depois a gente vem aqui, não, mãe. Fecha. Como fecha? A loja fecha. Mas... Cadê o rapaz daqui? Não tem ninguém? Você vai botar no YouTube, não? Não, só lá, só assim. E aí, mãe, já fez sua comprinha, comprou uma blusinha. Vamos pra onde agora? Agora vamos esperar um pouquinho o seu Og abrir. Esperar pra comer? É, almoçar. A comida dele é boa. Legal. E daqui a gente vai pra onde depois? Água de Lindóia. Água de Lindóia. É. O que tem Érica, lá de bom? Érica. Oi. A gente pega e segue a estrada pra chegar em Água de Lindóia, né? Isso. Vai reto. É. Lá o que tem é o queijo bom, tem os doces... Tem o meu cinto. Cinto. Tem duas fábricas de bolsas e cintos e bolsinhas. Lembra que eu dei umas bolsinhas pra você? Lembro. Ah, aquelas coisinhas. Que eu ainda tenho pra guardar então, moeda. É muito boa que mesmo. É de couro, né? Ah, aqui, ó. Essas coisinhas aqui, isso, ó. Essas uma aqui. E tem a Ingrid, da Engborg. O que é isso? Tem roupas também. Roupa. Aí come lá dentro, né? É lógico. Bom, então vamos esperar gostoso. Abrir. Olha que lugar gostoso. Vamos ver o que tem de hoje para comer. Ah, já foi menu. É. Tem arroz integral, feijão, polenta, frango ao molho, nhoque ao sugo, bife acebolado, isca, calabresa.
Ah, 11h20, mãe, que vai abrir. Ainda tem 20 minutos. Nossa. Dá pra você passear ainda, hein? Ai, eu tô cansada. Então vamos ficar sentado aqui esperando. Legal. Ah, mãe, eu não sei. Eu podia entrevistar você agora, então. Entrevistar o quê? Fala mais alto, mãe. Porque... Ah, eu falei baixinho. É. Não, é o seguinte. Eu lembro uma vez que a gente tava... foi na casa de uma amiga sua que tinha 100 anos. Você lembra? Edith Pontes? Dona Edith, que Pontes. Não quis dar entrevista, né? É. Aí eu escrevi uma história, inventei. E mudou todos os nomes. Daí ela não queria que pusesse os nomes. É, daí eu lembrei dela, porque ela falou uma coisa que na época eu não dei muita bola, né? Que assim, que os amigos delas todos já tinham morrido. E com 100 anos não sobrava gente da idade dela. Pra ela conversar, pra ela, né, pra ela trocar ideia. Ela ficou minha amiga e eu não tinha 100 anos. Você tinha o quê? Uns 20 a menos? Olha, mais, né? Ela morreu já faz uns 3, 4 anos. Ela regulava com a avó, mais ou menos. Com a sua mãe. É, ela era amiga mais da mamãe. Mas ela ficou muito minha amiga. Uhum. E ela conheceu 7 gerações da família dela. Ela conheceu 7 gerações? Ela conheceu o tataravô dela, o bisavô. O avô, o pai, ela, depois ela conheceu o filho, e tá vivo ainda, foi o colega filho do... deve ter visto neto e bisneto. Neto e bisneto. Nossa, foi até 8. É muita gente, hein? E ela teve a felicidade de ver. Então, mas a minha pergunta é pra você, você tá se sentindo um pouco como ela? Que... Não, eu tô muito bem. Não, mas assim, eu digo assim... Não, porque eu faço amizade com qualquer pessoa. Ah, então, de qualquer idade. É isso que eu acho que é isso que eu queria escutar de você, porque na hora que ela falou isso, eu fiquei com dó dela. É. Porque, pô, ela tem tá, mais parou que no conhece, tempo, ela parou no parou tempo. Parou no tempo, tinha mais que conhecer gente jovem, é, né? É. Porque eu acho que os jovens acabam renovando a gente. E às vezes eu acho que eles são um pouco ignorantes em muita coisa, porque não viveram o que a gente viveu. É. Então, por exemplo, aquela minha amiga que queria dar uma aula mostrando como é que era a comunicação antigamente, que através do rádio que a gente tinha notícia. É. Ninguém conhece o rádio hoje, ninguém conhece rádio. Mas tem rádio na internet, é. Mas ninguém escuta isso. Não, né? Não conhece a peça. A peça. Nunca viu. Ah, o nunca aparelho. Viu o aparelho. É. Então aí a viúva do Alberto Simões, ela tinha 2 rádios. E elas entraram em contato, ela emprestou e foi um Frige, sobrenome Frige, que foi dar aula para as crianças mostrando como é que o rádio funcionava. E não faz tanto tempo, porque há 20 anos eu morava no meio do mato. Muito da minha companhia tinha, era o rádio. Rádio de pilha, né? Porque não tinha celular. E era de pilha, né? Era de pilha, porque eu não tinha energia elétrica, né? É. E então, sabe quanto que eles vendem hoje em dia um rádio daquele tipo de madeira, aqueles antigos? R$1.000, olha lá. Mas imitando ou a peça original? É. Acho que é original ainda. É. Outro dia um senhor que queria vender, falou, ah, imagina que eu vou comprar um negócio desse, R$1.000, um rádio. Na sua casa tá muito, já está muito cheia de coisa, Maria. Não recomendo você comprar já nada. Já está muito cheio, já está muito cheio. Eu acho que cheio. Você está na época de começar a passar para frente as coisas, né? É, eu já estou dando, levar já menos tô dando. Coisa para o caixão. Não, não vai levar no caixão, não vai nada. É, não sei. Só mas, eu, mas e olha lá. Tem gente que pensa que vai, né? É que, não, o caixão não tem divisão de jeito nenhum. O que, que você vai acho fazer? Você já vai abrir o seu óleo? Não, acho que ainda não. Ainda ele? Eu acho que é 11h20 a hora que abre, né? Ou ele reconheceu você, né? O senhor lembra de mim? O senhor lembra de mim? Ah, eu não lembro. É muita gente que o senhor recebe, né? É. Eu vinha sempre aqui com o grupo de São José dos Campos. Ah, agora eu lembro. Agora eu lembro, eu telefonava pro senhor. Capricha no almoço que eu vou chegar aí com 40 e tantas senhoras. Tem almoço hoje aí? Tem. Ela falou, nós temos que comer no seu OG, então nós estamos aqui esperando. Eu pensei que o senhor abrisse mais cedo. 11h15. É quase tudo pronto. Você agora você lembrou de mim. Eu posso filmar sua comida depois? Posso filmar? Pode? Pode? Tudo bem. É que tem um canal É que eu tenho YouTube. Um canal no YouTube e eu quero saber. Então vai ficar Abelha, famoso o, conhece, o seu não? Restaurante. É. Você não tem tempo de ver YouTube, né? Ele tem um canal, Chico Abelha. É que eu tenho um canal no YouTube, Chico Abelha. Ele já encontrou um monte de gente aí que conhece ele. É. Então pode filmar, né? Eu vou fazer parte do... Vai. Vai, vai. Depois, se eu quiser dar uma palavrinha também, tudo bem. Tá. Tá joia.
Ah, é? Seu Og, o senhor que é o dono aqui? Uhum. É. Faz quanto tempo o senhor tem restaurante? 12 anos. 12? 12. Parece que é bom que tava formando fila ali na entrada, né? Eu não vi de fim de semana. Fim de semana é pior. Graças a Deus, né? Ó, o lugar é uma delícia aqui, viu? O senhor falou que tem macaquinho? Tem, é sagui? Tem a... Sagui. Sagui, né? É. Daqui a pouco eles aparecem aí. Legal. Eu vou... A comida é sempre mais ou menos a mesma? É trivial, aqui. É. Não, é. Cada dia é um... Cada dia tem uma diferente. Um é uma diferente. Legal. Mas é sempre aqueles pratos determinado dia da semana. Tá. Trivial. Legal. Tá. E o senhor sempre mexeu com restaurante ou não? Não, nem imaginava que eu fosse. Nem imaginava que um dia parar aqui. É. Fazia tá. O que antes? Era, eu mexia com vendas. Vendas. Químicos, tudo. Legal. A gente era de São Paulo, a... Minha esposa era daqui, mudou para Santo André. Vamos ficar aqui para fora. Que e nós se conhecemos lá em Santo André. Eu acabei vindo para Socorro. Para Socorro. Mas já sou socorrense, que eu cheguei aqui em 88. 88. É. Legal. E o segredo para um restaurante dar certo? Porque eu só não mexia com isso. Como é que deu certo? Acho que por eu fazer a comida em casa, acho que a gente já tinha... Acho que já tem mão pra isso. Tá? Tem mão pra isso. Tem mão pra isso, é certeza. Mas quem que prepara a comida aqui no restaurante? Eu tenho a cozinheira, né? Mas o senhor ensinou ela... É, isso. O beabá. Ao meu jeito. Ao seu jeito. Tá, ao meu jeito. Legal. Entendeu? Então, acho que a gente tem a mão, acho que boa pra tempero. Nada demais, né? Que é uma comida simples, né? Uh-huh. Mas tem que fazer bem feito, né? Legal. Como é que... Fale. O segredo é esse. É os detalhes. Detalhe. Faz, é os detalhes que faz a coisa... Dá certo. Olha, o senhor não falou, mas eu tenho quase certeza que o senhor vai dizer que o senhor gosta disso. Gosta. Gosta, né? Oh. Porque se não gostasse, eu acho que você... É a primeira coisa, você tem que gostar, né? Tá certo. Botar sua energia na comida. Exatamente. Que você tá fazendo. Você já pensou você fazer alguma coisa? Saco, tô aqui fazendo que isso. Saco. Não dá certo. Porque a sua cara mostra que o senhor gosta. É. É. Então, o senhor tem uma cara de gente feliz. O senhor, obrigado. Como é que chama aqui? É, o restaurante. Restaurante Sal e Pimenta. É, Rodovia Pompeu Conte, 3230. Legal. Né? É, que sai de Bragança. E vai até Águas de Lindóia. Vai, isso, passa por Lindo Socorro, Lindóia e Águas de Lindóia. Lindóia. Né? Legal. Tá? Bom, agora nós vamos experimentar a sua comida. Vai lá, vai lá. Falou. Bom, mas antes eu vou filmar a paisagem. Aí você vê se tudo que eu falei é verdade. É verdade. Legal. Olha que delícia que gente comer aqui fora. Minha mãe não quis comer, mas eu comeria aqui fora. Olha que delícia. Os canarinhos da terra, os azulão. Não sei se ele quer beber alguma coisa. Eu? Por enquanto não. Depois a gente quiser, a gente pede. Obrigado. Você tá comendo light, mãe? Light por quê? É, olha assim, um pouquinho, né? Se bem que esse prato é grande, engana, é, né? É, mas eu não ponho muita comida porque eu não gosto de deixar, né? Legal. Então eu vou fazer o meu lá. Bom apetite pra você. Obrigada. Obrigado, a comida é boa mesmo. Eu estava procurando o senhor para dizer que é boa. Eu ia trazer uma comida que era boa. Valeu a pena, né? Obrigado. Boa tarde. Primeira vez que você veio aqui? Primeira vez, é. Esse não é o meu circuito. O meu circuito é a roça. Não é o shopping. O meu circuito, seu, é a roça, é o pessoal da roça, entrevista o pessoal da roça. Eu vi lá que tem bastante entrevista do pessoal da roça. É que hoje eu vim fazer a vontade dela, para passear um pouquinho. Saiu um pouco do circuito. Saiu do meu circuito, é. Mas é bom, é bom, é bom também. Obrigada. Cansou ou não? Não, mas aqui não pode ficar em pé. E aí, mãe, vamos pra onde agora? Agora vamos pra Água de Lindóia. Água de Lindóia. Seguir aqui, pra cá. Ali é o povo.
até sem marido, assim. Sem marido já tô. Tá vivendo, né? Tá vivendo. Desde 2014. Isso aí, é, porque sabe o que ele foi fazer lá? Preparar a casa para você depois. Ah, sim. Se Deus quiser. É, é o que eu falava para minha mãe. Precisa. A minha mãe foi com 104 anos, meu pai foi com 81. E ela falou, ah, meu Deus, por que ele me deixou? Ele foi lá para comprar uma fazenda, fazer casa, tudo. Por o gado, tô esperando ela. O senhor é daqui mesmo. Eu nasci em Monte Sião, vim para cá em 59 e estou pioneiro aqui. É, em cima do muro, né? Estou com um pezinho no São Paulo. Um pezinho aqui. Mas... agora está mudando em São Paulo? Não, não. Eu, o pezinho em São Paulo é Águas de Lindóia. Ah. Mas eu me considero paulista agora. Mas onde que é Minas aqui? Monte Sião. Monte Sião. Monte Sião, você chega lá, o pessoal já vai falar uai. Uai. Você perguntar. É 5 quilômetros daqui, não é? É. Mas aqui é São Paulo ainda. Aqui é São Paulo. Tem uma coisa, hein? Vai só 50, se passar para 60, volta com o bolso cheio de multa. É. Tem 6 radares. Não, mas a gente vai voltar para trás agora. Agora nós também vamos voltar. Também tem radar. Eu sou São José dos Campos. E ele é de São Francisco Xavier. É. São Francisco? O senhor conhece lá? Ah, eu não conheço, mas meus filhos falam tanto que eu tenho que ir lá. É bom. O senhor tem que ir lá, é bom. É. Vai lá, vai lá. Procura o Chico Abelha lá. Chico Abelha? É, procura lá. Porque lá tem uma seresta que eles fazem à noite, isso, aquilo. Você sabe disso, não? Bacana. Tem também. É. Ô, Chico, mas é. Chico, mas que pena que o senhor está saindo, senhor Romeu. Senão eu ia pedir para o senhor mostrar a loja aqui. Mas a minha neta está aqui. Mas ela fala bem igual o senhor? Porque o senhor é muito simpático. Melhor do que eu. Melhor do que o senhor? Então vamos chamar ela lá, vamos lá. Onde é esse? Quantos anos o senhor tem? Eu estou com 75. E é bom. Parabéns. Está ótimo. 76. Estou virando para 57. É. Uma delícia o seu café, senhor Romeu. Obrigado. Muito bom, muito bom. O senhor vai apresentar a sua sobrinha? Deixa eu ver se ela está aqui. Tá bom. É neta dele. Bom café, né, mãe? Café. Muito bom. Eu vou mostrar o que tem na loja por enquanto. Aqui tem um monte de coisa, né? Aqui? Nossa senhora, tem até aqueles macarrão antigo. Pinga. Deve ser licor, que eu não tô enxergando aqui direito. Acho que é. Licor de jabuticaba. Gente, olha um tanto de doce. Esse aqui é licor. Oi. Isso, a minha neta, minha filha, ela foi almoçar. Tá bom. Ela não pode perder o horário de almoço, que os novos agora mostram o horário certinho. Os velhos, qual a hora que quiser. Até agora, parece. Tem o meu sobrinho, que também já tá ficando velho. Tá o bom. Fábio. O Fábio. Ele acompanha você. Ele entende de tudo? De tudo e de todos. E outra coisa, é o único que vem cedinho e sai depois de mim aqui. E ele que fecha a porta. É, eu acho que até vou deixar a herança para ele. Viu? Tá bom. Porque os outros chegam às 10 e saem às 4. Então tá certo. É, tem que pegar os mais firmes no trabalho. É isso aí. Vamos deixar um pouco para cada um, vai. Legal. Mas Chico, um grande prazer. Igualmente, seu Romeu. O senhor... eu tenho que ir ao dentista, então... O senhor é um ótimo vendedor, que o senhor foi lá, saiu lá fora na rua, né? Mas eu preciso? Quem é o patrão da casa, meu amigo? É. O patrão é o cliente. É isso aí. Se o cliente não entra... Tá certo. A porta fecha. O Fábio aprendeu com o senhor, então? Eu tô aprendendo. Tá aprendendo? Tô aprendendo. Legal, beleza. Mais uma vez, Chico. Bom dentista, boa viagem. Tchau, tchau. Até a próxima. Prazer, ô, Fábio. Chico, igualmente. Prazer. Ô, Fábio, deixa eu me apresentar. Eu sou o Chico Abelha, eu faço o vídeo da roça. Aí, na hora que o seu Romeu falou, né, da origem de vocês aqui, que tinham 4 fazendas e tal, eu vi aquelas peças antigas ali. Eu fiquei interessado em entrevistar, até porque também ele é muito simpático, sim, né? Sim, seu Romeu. Ele tem uma conversa ótima, muito, né? Muito, é um comerciante que nasceu, né? Tá na veia. Tá na veia, né? E você, como é que é a história sua aqui com então, o comércio? Eu já comecei aqui faz tempo já. É, eu fiz educação física, não tem nada a ver. E aí meu tio trouxe eu trabalhar com ele aqui. E é o que eu falei pra você, eu tô aprendendo sempre, uh-huh. né? A gente... O importante é o freguês sair sempre satisfeito, feliz que nem vocês estão aí. É legal, não, mas então a simpatia ganha. Ah, sim. Porque hoje o comércio, eu acho que... Eu acho que sempre, né? Sempre, o comércio é isso. Tudo. Simpatia. A gente passa uma energia boa. Sim, exatamente. Energia. É verdade. A gente adora os clientes também que... Vocês também passam energia boa. Claro, gente, uma interação. É, exatamente. É uma interação. Exatamente. Você quer mostrar o que tem aqui? Então, aqui tem a parte...
Não, tem de tudo, aqui né? É adega, né? Na realidade, aqui é a parte de adega. Mas vocês têm meio uma mercearia, supermercado. E é, mistura um pouco das coisas antigas, que hoje tem doces aí que as crianças nem conhecem. Nem conhecem, né? Você quer me falar algum daqueles diferentes? Aqui são as pimentas. Aqui a maioria conhece, mas são pimentas artesanais, né? Diferente dessas que tem hoje em supermercado. Certo. São poucos ingredientes. Eu tô vendo pinhão, um negócio aqui. Pinhão. Isso aqui eu nunca vi envasado. Não, não é. Tem produtos diferentes. E vocês têm produtos de todos, de vários e fornecedores. Hoje mais de 1000 itens na loja em relação ao produto. O forte é o queijo, né? Que é o carro-chefe. Vamos mostrar o queijo, vem então? Cá, ah, é aí que tá? Eu pensei que era lá na frente. Não, aqui já entra na loja que é a parte. Aqui já é meio uma padaria também? Não, não é, né? Não, parece não. Padaria só, né? Esse daqui é um panetone fatiado, que também panetone, não é normal. Panetone? Não, não é. Mas é... Eles têm cabra aqui, viu? Tem. Queijo de cabra? De cabra, tem. Você tem iogurte de cabra? Não. Leite de cabra? Eu tenho o queijo, que é esse daqui. Que é você tem o fresco. O fresco, exatamente. Muito bom para a saúde, tem mais proteína. Não, não, é o café, que é bom, é o forte da montanha? Os que vocês tomaram lá, o tradicional. Foi você o tradicional. Pega um pego. Como é que se chama? Eu ponho aqui, Fábio. Meu nome é Fábio. É. Fábio. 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 É. E eu queria Cobocó. Cobocó. Ela atendeu no... Ela atendeu. Você tem outro telefone dela? Não, Vamos lá pegar? Vamos lá, que eles estão vendo outra coisa. Aqui, a parte de potes, né? Todos de doce. Caseiros, isso. Gente, tem doce de todo tipo, tem, hein? As bolachas, todas caseiras também, né? São bolachas artesanais mesmo, poucos ingredientes, muito saboroso, gostoso com café, para tomar à tarde, né? Escuta, aqui o que aqui são os queijos que você é da linha de vocês. Exatamente, a maioria do queijo bom, a maioria do queijo bom. O mais famoso é o Cobocó. Ah, esse que a minha mãe veio comprar aqui que mesmo. Ela vai levar. Agora, você falou do queijo de cabra, você só tem ele fresco? Só fresco. Tá. Eu não tenho leite, né, para vender assim, só o queijo fresco. Tá bom. Esse daqui. Legal. Tem de búfala também, não? Tem de búfala, Esses mussarelinhos aqui. Manteiga, 100% ah, essa manteiga artesanal. Boa. Isso é maravilhoso. É muito ótimo para a saúde. Rapada, ah, vocês têm figada? Minha mãe comprava uma figada de lata. Será que era aqui? Tem, aqui, ó. Ah, essa figada eu vou querer uma. Então, esse daqui é o figo ramiro. Ah, esse aí. Esse aí. Ele é ótimo, ele é muito gostoso. Você tem de duas marcas? Não, é um só. Tenho esse daqui. Esse aqui, então. Isso, esse aqui eu vou querer levar uma. Acho que é aqui que minha mãe comprava pra mim. Isso, goiabada. Oh, pode botar aí na cestinha. Ah, vai um desse. É, não, vai dois. Vai dois. Esse é muito bom, já vi que você tem bom gosto. Não, mas eu... E eu vou pegar o café. Ah, o café que você tá atrás, né? Aqui a gente tem três tipos de café, tá? O tradicional que você acabou de tomar, o forte e o ingrão. Tá, eu acho que ela vai querer o que ela acabou de tomar. Ela pediu esse pra ela mim. Pediu, é melhor. O tradicional, que é esse daqui. Ela gostou. Enfim. Aí, às vezes vocês estão curando o queijo. Isso, eles ficam na tábua e fica curando. Que exatamente. Legal. Aí vai virando, né? Você vai já virando. Sabe a hora que tem que virar, né? É, os meninos aí conhecem mais do que eu. Tem que lavar também, não tem? Eles entendem mais. Ah, lá. Oi. Você tem o Cobocó? Ah, tá aqui. O Cobocó é... Quem você pegou? Ué, mas você... Ó, você pegou o quindim, mãe. Esse é o figo rami. Tem quindim, que eu gosto de Não, mas eu quero dois. Agora, é mais barato do que o da Araci? É, eu não sei o preço lá, eu mas é tão bom quanto. Os ah, mas vamos levar aqui. Os dois aí a gente não bom. Tem que ir lá, não mas tem que ir lá. Mas eu quero comprar a figada dela lá, que é boa. Ah, é boa. É boa também. É. Araci é sensacional. Douglas, ela queria experimentar o Cobocó. Não, já quer levar. Que ele é muito bom, muito gostoso. O Cafu anda por aqui? Oi? Eu tirei foto com o Cafu aqui. Ah, tirou? É, ele vem aqui. Ele mora aqui? Por causa do Oscar aqui, é, o Oscar né? Mora, né? O Oscar do basquete? Não, do São Paulo. Ah, sei, o jogador. Cosmo, não, obrigado, não. O Oscar jogou muito famoso na Ponte Preta, e começou na Ponte Preta. É a Copa de 78, de 82, ele jogou. Não é São Paulino, sou eu que sou São Paulino. Ela que sabe essas... Ah, por isso que você conhece ela que manja de futebol. Ah, por isso que você conhece. Eu manjo de filme.
Legal. E como ele tem um hotel aqui, vem muito jogador aí, né? Ah, entendi. Vem. Ô, Fábio, aquelas coisas, aquelas peças que tem na entrada, você não conhece, né? O que que... É, aquilo é um acervo particular do seu Romeu. É, então, aí tinha que ser ele pra falar, tem muita história, né? É, então, muita era isso que eu queria. E pena que ele tá corrido também, ele não para um minuto, não sei se reparou. Eu vi. Vai lá, conversa com você, daí ele vem aqui. Superativo. Mas tem história, viu? Legal. Ele seria muito interessante. Não, com certeza. De repente eu volto uma outra hora. Sim, se você puder vir com mais tempo, pode ser. A gente até pode ver o dia. Tudo. Legal, a gente combina. Depois não, eu queria ir com ele na fazenda, de repente. Sim. Aí seria bacana. Oh, nossa. Legal. Eu ia explicar muita coisa pra você. Mas, Fábio, então valeu. A loja já foi é bom. Linda. É. Eu vou filmando as coisas aí, fica tá bom? Fica à vontade. O que precisar, os meninos entendem também. Tudo tá de bom. Queijo. Se tiver alguma dúvida, eles podem tirar também de como armazenar. É. Vocês vão embora hoje? Não, nós estamos embora daqui a pouco já. Aí, ó, ele vai apresentar. Legal. Fábio, obrigado. Muito prazer. Valeu. Qual que é seu nome? É Chico. Depois você olha, canal Chico Abelha. Procura lá no YouTube, que você já vai achar. Vai, procura lá. Obrigado. É bom o queijo, mãe? Muito bom. Não quero, mãe. Vai mesão para comer. Não, só no cheiro eu já sei se é bom. Bom, mas dá pra ficar mais velho ainda, tá muito novo, não dá? Tem que curar, né? Parmesão de 6 meses. É, então dá. Parmesão de 1 ano e meio também. Deve ter outro gosto. Quanto mais tempo passar pra fora do refrigeração, é mais gostoso, né? Assim ele fica bem melhor, fica mais saboroso. Então vem a conta, Roberto. O almoço tem que vem no carro. É aqui. Você paga aqui? Não, paga no carro. Deixa aqui pra vocês. Legal. Provar mais algum queijo? Não. Não, você pegou o Cobacó, né? Eu vou filmar as coisas antigas lá, viu, mãe? Ah, eu não conhecia aquilo lá. É, então, mas o seu Romeu que podia explicar. Ai, gente, quem gosta dessas coisas, prato cheio. As coisas antigas, eu gosto de coisa antiga. Por favor, não toque nas peças. A gente tem até um canhão aqui. Que pena que o seu Romeu foi embora pra não mostrar pra gente isso aqui, viu? Olha os ferros de passar, as cabaças que de certo... Não sei se... Não pode botar a mão, né? Olha só, gente, tem coisa aqui que eu nem sei o que que é. Mas, ó, chuveiro de balde, o tamanho do tacho maravilhoso, isso aqui de bingo, os dinheiro antigo, olha só, esses despertadores eu tinha igualzinho. Os latão de leite. E é isso, gente. Agora nós vamos embora, voltar pra casa. Tem umas fotos, tem umas que são umas frases, tem um que é, são fotos dos pontos turísticos daqui de Águas. E aí, você vai botar a copa de cerveja? Acho que esse aqui tá interessante eu levar. Café com um dedinho de prosa e um trembão demais da conta. É um... Isso é bom. Mas esse é mineiro, né? É. A origem nossa é mineira. Mãe, nós vamos embora agora? Não, nós vamos passar. Ingeborg está fechada. Então, nós vamos passar onde? Aqui na Araci. Eu quero ver a figada. É. A vida e depois... é aquilo que você pensa. Aí. E depois nós vamos? Lá no Reis de João para comprar o seu cinto. Quanto que deu, minha filha? Maria Helena. Ó, quer de creme? Você quer? Ela quer tudo que ela não pode comer. É. É. Sabe, gente velha quando vai ficando criança, igual a criança? Aí vai ficando com desejo. Quantos anos você acha que eu tenho, Aracir? Divinha, eu te dou um doce. 70. Vai subir. 5? 86. Ó, que bênção! É. Uma cabecinha assim? Mas eu não deixo a cabeça parar. Tem que ser. Eu tô fazendo também, não deixo. Não, não pode parar, é. Você quer levar o seu doce? Não, eu já peguei aqui um de figo e um de cidra pra mim. Esse é cidra? É. Ah, ela falou que é meio amarguinho, né? É. Quanto que vai dar aí pro Naraci?
E aí, vamos embora pra casa, mãe? Onde eu movia? Daqui umas 3 horas a gente chega. E vai descansar. Ficou feliz do passeio? Fiquei. É? É, não muito, porque a Tereza, eu perdi a Tereza, perdi a Ingrid. Ela falou. As lojas estão fechadas? A Laci falou que a Ingrid vai fechar. Escuta, então lá em casa eu entrevisto você de novo, fazer umas últimas perguntas. Tá bom. Então, obrigado pela companhia. Muito obrigada por você ter me trazido. E boa viagem pra nós. Você gostou, né? Ah, mãe, eu... A comidinha que você comeu lá no seu horto. Eu estava preparado para tudo. Quando a gente não tem expectativa, tudo é bom. Isso. Tá bom? Eu quero só saber se tem combustível pra gente chegar. Combustível tem? Tá, tem bom. Combustível sim, vai dar certinho, a gente bota lá em São José. É. Então, obrigado pelo passeio e até a próxima. Até a próxima. Boa viagem para você. Boa viagem para nós, né? Para nós. É. Chegou? Chegamos. Mas chegou, chegou mesmo? Já foi no banheiro, já tomou seu cappuccino? Tomei meu cappuccino, comi minha abrô de fubá, do queijo bom. Tô tomando meus remédios. Valeu a pena? Valeu, valeu sim. E caiu na real, caí na real, que era tudo do passado agora. Ah, pera, não, mas o povo não sabe, é que você fazia excursão, você montava uma excursão. Que durava 2 meses para montar essa excursão. Então, que dava um trabalhão, né? Um trabalhão, mas todo mundo gostava porque eu procurava caprichar. É, mas agora você não é mais mocinha, né? Não. Mas isso aí, eu, há 3 anos atrás, eu fazia. Pois é. Com 82, 83 anos. Então, aí eu pergunto para você, é uma pergunta que eu sempre pergunto no final dos meus vídeos, né? Você tá com essa perspectiva de que você se deparou com limites, né? Que a idade, o corpo tá te colocando. É, e também eu me fiquei decepcionada de ver como essa pandemia acabou com a estrutura toda que tinha as cidades que a gente ia para passear, para fazer compras. Muitas lojas fecharam, lojas boas que nos serviam. E então isso aí já também a gente perde o elan, né? Então, porque você não encontra aqueles comerciantes que eram seus conhecidos, né? É, poucos que estão lá, né? Só o seu, sei lá, o seu Og, né? Que a gente encontrou e que, graças a Deus, ele desenvolveu. Ele tá bem, né? Do restaurante. Ele aumentou e tá servindo com um nível bom. Mas ali eu não encontrei mais a Tereza, que todo mundo queria comprar na Tereza. Que a Tereza tinha coisas boas. Não encontramos ali. E compramos linguiça, compramos queijo, né, Chico? Então, mãe, mas é uma oportunidade, né? Que a vida tá dando de você abrir para novas amizades, novos horizontes. Ué, você mesma falou que a sua amiga lá de 100 anos tava desiludida porque não tinha mais... Sim, então, mas eu não parei no espaço, no tempo. Sim. Eu não parei. As coisas, por exemplo, que eu fazia... E agora eu fiquei um pouco tolhida, mas também por causa da pandemia e também pelo meu estado, que eu tive o problema da cirurgia, que eu fiquei mais limitada, né? Mas essa pandemia arrasou com muita gente e que eu gostava de ir, que agora não tem mais condições, né? De ir. Mas a gente, de vez em quando, você me leva uma vez, né? Se eu não morrer, porque nós vamos. Eu não vou levar suas cinzas para passear, mãe. Eu não sou desse tipo, não. Não, eu nem vou fazer cinza, eu? Deixa eu. Ah, não pode fazer cinza com eu você? Eu não quero. Ah, você não quer? Não. Mas porque eu acho que o melhor destino que a gente tem é virar adubo. E aí vira planta, vira flor, passarinho. Não. Um dia eu vou ressuscitar e sair dessas cinzas. Mas quem ressuscita não é o corpo. Um corpo glorioso. Ah, o corpo ressuscita? É, vocês são ignorantes, viu? Tem que estudar o catecismo, viu?
Mas eu achava que era só a alma. A gente, o corpo? Vai, Jesus, então Jesus, a gente volta. Vamos ser que nem Jesus. Se Jesus não ressuscitou com o corpo glorioso, corpo então, e alma. As partículas voltam tudo e a gente se... Mas com que idade que a gente volta? Ah, dizem que é a época, faixa etária que você foi... A fase mais bonita da sua vida. Tá na Bíblia isso? Ah, na Bíblia não, no catecismo. Oh, ah, é? É. Tá. E onde que as pessoas encontram isso, se alguém quiser saber mais sobre isso? Esse catecismo. No catecismo da doutrina católica. É? Escrito é só digitar. Papa João Paulo II. João Paulo II. É. Então tá eu bom. Eu tenho aqui, se você quiser. Não, eu não quero. Um calhamaço assim. Aí você procura o que você quer. Não, não, é porque talvez muitas pessoas... Falar nisso, você ficou com o meu livro do Victor Schuster, né? Fiquei, eu posso trazer de volta pra você. Você já conseguiu tudo que queria? De vez em quando eu tenho vontade de então, lembrar o que você falou. Você sabe por que eu queria aquele livro? Porque eu ia fazer um vídeo sobre a história de São José dos Campos no tempo da pandemia. E aqui no tempo da pandemia, eu não podia sair de casa, entendeu? Ah, você também queria sair na pandemia, todo mundo falando, não sai de casa, não sai de casa, não então, sai de casa. E mas acontece que a pandemia passou, né? O pior da pandemia passou, então... Eu posso devolver o livro para você. Não, mas se você quiser ainda pesquisar lá... Não, mãe, eu não tenho tempo para isso. Eu prefiro pesquisar com as pessoas vivas. Acho mais interessante... Quem sabe eu consigo que o Zé... O Zé agora vai para Cristina. Mas quem sabe a gente põe um dia ele dentro do carro e nós saímos por aí para ver o que que era. Para falar como que era a cidade. É uma porque boa ideia. Ele nasceu aqui. Até ele brinca assim... Não, a minha mãe me colocou aqui na cidade. Desde pititico eu estou aqui. Eu nasci e aqui eu fiquei. Ele conhece Deus, todo mundo, conhece tudo. Então, ele okay. É muito simpático. Legal, nós estamos falando de passear com uma pessoa que é nascida em São José dos Campos para falar como era no tempo que ele era criança e como é hoje, né? É hoje. Mas isso é um outro projeto. Eu queria encerrar esse vídeo, mãe, então eu quero agradecer para você. Eu também quero agradecer você. O passeio, a paciência, a tolerância, porque a gente pensa um pouco muito bastante diferente. Mas um respeita o outro. Mas um respeita. Eu respeito você. A gente conseguiu não sair na porrada. Quer dizer, a gente conseguiu chegar são e salvo aqui. Graças a Deus. Então, mas aí eu te pergunto, assim, quais são os seus projetos para o futuro? Porque você está apenas com 86 anos, vou né? Vou fazer, dia 13 de novembro. Com essa energia, você tem muita vida pela frente. Você tem muito filho, neto dando trabalho. Então, você tem muito motivo para viver, para desentortar eles, né? Então, e quais são eu os seus... Eu mesma não vou conseguir desentortar. Deus é que tem que desentortá-lo. Mas você não faz eu parte? Eu peço, eu peço. Você não faz um complô lá com Deus, não? É lógico que eu rezo pedindo a Deus, pedindo a São José. Mas o que acontece é que quem faz as coisas é Deus. E eu não adianta ficar martelando na cabeça dos outros. Aprendeu isso? É lógico. Ufa, glória, lógico. Aleluia. Isso é falta de caridade também, né? De achar que você é capaz de desentortar o outro. Não, eu não sou. Quem sou eu? Tá. Quem sou eu? Muito bem, que bom. Pelo menos você, agora isso aí eu gostei de ouvir da sua boca. Quem viu? Sou eu? Tá, mas então, você tem algum plano, algum sonho, alguma... Viver cada dia procurando fazer as coisas à vontade de Deus e fazendo os outros felizes. Ah, é? Yeah. E como se fala? E você, como? E você também, né? Eu sendo alegre, sendo feliz, né? Ah, e isso. E arranjando problema pros outros. Legal. Mãe, toca aqui. Deus te abençoe, meu parabéns. Filho. Parabéns. Muito obrigado por ter me dado a luz. Até a próxima. Até a próxima aventura. Deus te abençoe. Amém. Aqui. E agora? Agora? Oh! Olha minha mãe aqui, ó. Parece comigo? Você é mais parecido com seu pai, Chico. Eu tô ficando a cara dele, né? É a cara dele. Eu reconheço, as pessoas viram primeiro, mas agora eu também reconheço que eu sou parecido com ele. Mas é só na embalagem, viu, gente? Por dentro, não. Ai, ai, ai. Coitado.